primeiro lugar no desfile, o estandarte nacional do Distrito Guarnição número 1, que ostenta a medalha de ouro de serviços distintos, com o qual foi agraciado por decreto de 29 de maio de 1980. Desfila agora o comandante das Forças em Parada, o tenente-coronel de Infantaria, Paulo Magalhães, e o grupo de comando. Neste momento desfilam as subunidades de escalão companhia, a primeira do Regimento de Guarnição número 1 e a segunda do Regimento de Guarnição número 2, sendo comandadas respectivamente pelo capitão de Infantaria, João Costa, e pelo capitão de Infantaria, José Moreira. Seguidamente, a banda da Zona Militar dos Açores vai interpretar as seguintes peças musicais. Ponha aqui o seu pezinho e paradinha musical.
Está assim concluída a cerimónia militar comemorativa do Dia do Comando das Forças Terrestres, da Zona Militar dos Açores e do Regimento de Guarnição número 1. Sua Excelência, o General-Chefe de Estado-Maior do Exército, o Excelentíssimo Comandante das Forças Terrestres, em regime de suplência, o Excelentíssimo Comandante da Zona Militar dos Açores e o Comandante do Regimento de Guarnição número 1 agradecem a vossa presença.